todos os cidadãos nacionais e estrangeiros com idade compreendida entre 18 e 60 anos, com ou sem deficiência, devem pagar o imposto autárquico, sendo isentas as mulheres camponesas, domésticas e pessoas com incapacidade de trabalhar. É de lembrar que a taxa de imposto normal é de 50 meticais e deve ser paga uma vez por ano, de 2 de janeiro a 31 de dezembro no Conselho Municipal ou nas administrações dos distritos municipais. Música.